Salve, salve, safadores! E aí, meu querido, como é que você tá? DS aqui na voz. Hoje eu vou ensinar pra você como que baixa os kits, beleza? Como você importa aí. Queria agradecer aí geral, né? Que esse é um vídeo especial, 60k de inscrito. Muito obrigado a todo mundo, né? Que se inscreveu, que deixa o like, que compartilha os vídeos, beleza? Assiste o vídeo até o final que tá bem completo. Vou ensinar passo a passo, tranquilo? Primeiramente, antes de começar, né? Eu queria agradecer ao Tech Batera, cara, que me ajudou a montar o kit, né? Ele montou as peças para mim, fez lá tudo certinho, tudo que eu pedi. O cara me ajudou a montar esse kit e trazer para vocês. E no canal dele, cara, tem muitos kits lá que ele disponibiliza toda semana, né? Seria interessante você ir lá, se inscrever, deixar o like lá. Então é isso aí. Vamos pro tutorial. Primeiramente, você vai baixar o aplicativo, né? Real Drum. É bem tutorial, bem básico mesmo. Primeiramente, você vai lá baixar. Baixou o aplicativo, beleza. Você vai entrar no Instagram, né? Se você não tiver o Instagram, você pode acessar esse link que eu vou deixar aí na descrição. Você vai abrir essa página, né, pelo seu navegador, beleza? É muito importante você abrir pelo navegador. Se você tiver pelo Instagram, basta ir lá no meu perfil, na opção Downloads, né, clicar lá e vai arrastar para cima, vai abrir a página. E aí você vai clicar lá nos três pontinhos e abrir no navegador, viu? Isso aí é essencial para que o kit apareça lá para você baixar. Tranquilo? Depois que você já tiver com a página, aberta, né, pelo navegador do seu celular, você vai escolher um dos kits aí para baixar, né? Atualmente tem o Black, tem o Sayajin, que é esse, né? Que já tá disponível aí. E tem o kit verde. Aí o que é que você vai fazer? Você vai escolher um desses aí, certo? Vai abrir essa paginazinha, né? É tipo uma pastazinha onde tá os quatro kits, ok? Você vai baixar um por um, tranquilo? Você vai clicar no primeiro, vai baixar. Aí volta, clica no segundo e baixa, entendeu? Eu coloquei dessa forma para não precisar extrair os kits, porque tava dando muita confusão, tinha gente que não tava dando conta, e é isso aí, você entendeu, né? Depois que você baixar, o que é que você vai fazer? Você vai entrar no aplicativo da Real Drum, vai na opção lá de importar kits, né? Esse símbolozinho amarelinho aí, você tá vendo, né? Clica lá, vai na opção para importar, né? Importar o kit certinho aí. E vai aparecer a opção para você escolher o kit que você quer importar. E aí você vai escolher, né, o kit que você baixou, né? Se lembra que você baixou um por um, você tá lembrado, né? Foi nesse tanto que você baixou, então você vai importar um por um também, tranquilo? Você vai clicar nele, aí vai aparecer a opção para você importar, você importa. Aí vai na opção de importar de novo, vai importar o segundo, o terceiro, o quarto, vai fazendo isso, entendeu? E aí você vai baixar certinho e vai tocar do seu jeito aí, escolhe a música que você quer tocar e é isso aí. Basicamente o tutorial é esse. Qualquer dúvida que você tiver, você pode comentar aí que eu vou estar te respondendo. Se você quiser baixar de uma maneira mais fácil ainda e sempre ter os conteúdos em primeira mão, tanto kits quanto as músicas sem grave, né? É só você entrar no meu grupo aí do Telegram, tá na descrição, beleza? Você entra lá e sempre que eu mandar alguma coisa, você vai ser o primeiro a baixar, você vai ser o primeiro a, tá ligado? Lá dá até pra conversar, a gente conversa lá, a gente, entendeu? É de nós mesmo lá, nós faz as coisas nossa mesmo, de nós mesmo, entendeu? Então é isso aí. Se você gostou do vídeo, deixa o like, já sabe, né? Compartilha. Muito obrigado pelos 60k de inscritos. Tamo junto, safadejo. E até o próximo vídeo. Tchau!